Salve, salve, galera, Inda Tuba Podcast chegando mais um programa para você, o um programa que você adora aqui você fica sabendo de tudo que você quer e muitas coisas que você também não quer. Como sempre ao meu lado o homem da voz bonita, a voz mais bonita, o nosso Cid Moreira de Indaiatuba William Bonner, brincadeira Aguinaldo Oliveira, tudo bom? Bom dia boa tarde, boa noite Tem <laughs> como prática. recitar a Bíblia? Não, só pegando o Salmo 119 que ele é curtinho, né? <laughs> um grande abraço a todo o pessoal, salve, salve sejam muito bem-vindos a mais um podcast conosco aqui, né? Estamos Claro, hoje, um assunto muito bacana, muito especial e eu tenho certeza, você vai gostar. Vem com a gente. Nosso programa está nostálgico. Nosso programa, <laughs> ele entrou em muitas casas dos brasileiros e vem entrando há mais de 25, quase 30 anos. Porque o nosso convidado, ele é especial. Ele é um patrimônio histórico da cultura brasileira. Não sei se vocês já conseguiram perceber alguns artefatos do estúdio. Vou pegar aqui um, um, um boneco. Talvez vocês saibam mais ou menos do que nós vamos falar hoje. Porque você se lembra, Aguinaldo? É da sua época, Aguinaldo? Você que é uma pessoa muito jovem, tem 25, 25 26 anos. Você se lembra do Seninha? Olha o personagem, né? Vamos falar assim do personagem. Eu passei noites assistindo, né? E principalmente a conquista no Japão. E então tudo isso desencadeou, o que desencadeou um, um, uma referência desse Brasil. E agora o seninha representado, né? Através aí para as crianças e tudo mais. Hoje realmente um programa muito especial. E olha, eu vou falar. Eu estou cheio de nostalgia aqui. Estou realmente emocionado de ver tanta história aqui na mesa. Isso porque Senhoras e senhores, a gente está com o pai, o criador, <laughs> o dono da marca do Seninha para muitas crianças que envolveram vários lares do nosso país, Ridalte Dias Júnior. Seja bem-vindo ao Indaiatuba Podcast. Cara, não vou nem dizer que é um prazer ter você aqui no nosso programa. Uma honra. Que você fez parte da nossa vida e faz de muitos brasileiros. Tudo bem? Tudo bem. Boa noite, boa tarde, bom dia para todo mundo. Obrigado por me convidar aqui para o Indaia Podcast, certo? O Bacari. Becari, Becari né? o Aguinaldo, obrigado, viu? É, espero que vocês peguem leve comigo. Vai ser muito mais fácil que desenhar, você pode ah, ter certeza. Ah, bacana, então vai ser facinho. Vai ser facinho. Tá? Uma honra estar aqui para a gente falar, falar do Ayrton, falar do Seninha, falar de muita coisa que eu fiz na minha carreira. E ó, lembrando, o Seninha, ele tá aí, tá, tá firme. o ano que vem faz 30 anos. 30 anos. 30 anos de lançamento do Seninha. O Seninha tá na TV, tá no YouTube, as crianças podem acompanhar, tem é, episódios novos do Seninha. Então assim, é, tá vivo, tá bacana e tá passando a mensagem que a gente queria que ele passasse. Que, legal, que legal. Aguinaldo, o Ridalte Dias Júnior, ele é criador de personagens e consultor de marketing digital infantil. Ele atua na produção de animação 2D, 3D, criação de personagens, criação e produção publicitária. Ele é, claro, o diretor criativo do Seninha Estúdio. É, gerenciando a produção de filmes de animação, publicidade e quadrinhos. Ele tem participação em, na criação de vários personagens, a gente vai falar um pouco sobre isso, mas eu quero partir do, do fim, vamos começar do fim para o começo. Boa. Você da disse bom. que o Seninha ainda está ativo, ainda está criando novos episódios, novos Sim, desenhos, isso. ele não parou. Não parou, nunca parou e está muito firme, o ano que vem vai ser um ano especial para o Seninha, né, a gente está planejando várias coisas aí é, é, eventos uh, produtos novos coisas que que vai vão agregar muito valor à vida das crianças e sempre volto a dizer passando aquela mensagem bacana que o Ayrton sempre quis passar para as pessoas né que é uma mensagem de valores né de disciplina essas coisas que que a gente desde a criação do personagem já foi tudo foi pensado dessa maneira. Bom, a criação do Seninha hum. quando foi apresentado pela primeira vez pro Ayrton, eu queria que você falasse um pouquinho a respeito disso, porque é, é, é um momento mágico com certeza o criador, não né? é, e também pro personagem que está ali recebendo também essa homenagem. Hum. Como é que foi isso? Ah, foi um Primeiro que deixar bem claro para vocês, acho que é bacana entender que é, eu levei o, o, o projeto, o pronto para ele. Tá? Ele não, não foi uma ideia que ah eu quero fazer, quem sabe a gente não. Ele não estava pensando em fazer coisas desse tipo. Acho que até porque era né, o coro, o foco da carreira dele é ser corredor e, claro. e, e tudo. E, então e ele estava também começando a, a profissionalizar o staff dele porque ele queria assim lançar uma marca essas coisas então eu no momento muito oportuno levei eu tinha um sócio na época nós levamos a, a ideia de se fazer já o projeto e não levei um desenho para ele levei o projeto pronto né? e é, obviamente você não chega no Ayrton Senna Logo de cara É <laughs> claro, claro. claro. batendo na porta não, não, você bate na porta Mas não é com ele <laughs> é. Né? Você bate na porta As pessoas te, né, te atendem Me atenderam com boa, boa vontade até Porque era um projeto interessante né, Para se chegar lá Naquela época não tinha né, Rede social, essas coisas Então assim, tinha que telefonar E... Então, telefonei e, para chamar a atenção, falei: ah, estou fazendo um projeto que envolve o Ayrton Senna. E aí, quem atendeu foi o pai dele falou assim: Não, peraí, você não pode. Não é assim, você vai usando. Eu falei: Não, é que eu já estou fazendo. Ele falou: Não, você tem que vir aqui mostrar isso aí, porque eu não sei o que é isso. Pronto. Desanimou <laughs> você? Não, foi o contrário. Eu queria ir lá, mostrar. A oportunidade estava <laughs> ali. É, na verdade era isso que eu queria. Porque se eu falasse, não, eu quero ir mostrar, talvez ele pudesse não se interessar, não porque não fosse interessante, mas porque não era o, o ramo dele. E aí a gente usou essa estratégia que... que a gente ia fazer alguma coisa envolvendo o nome dele. Ele falou, não, então traz aqui para eu ver o que era. Ô, Rinaldi, quanto tempo vocês ficaram no desenvolvimento dessa ideia? Ou seja, surgiu, daquele aquele insight, isso. aí vocês levaram tempo para produzir Sim. isso daí, para falar assim, não, agora esse material está bacana para apresentarmos para o Ayrton e para a família. Sim. como é quanto, quanto tempo foi isso? Demorou um ano. Um ano de desenvolvimento. Em... Né, do lado de cá, sem ninguém Sim. saber. Sim. Até ninguém sabia mesmo. Eu não mostrava pra ninguém, pra amigo, pra ninguém, porque era <laughs> uma coisa. Era uma coisa que eu queria que, que só falasse e desse certo. Se não der certo, não deu certo. Né. E aí você bateu na porta do pai dele, Isso. conseguiu uma reunião, foi Isso. lá, como é que foi essa reunião? Foi bacana. Ele ouviu direitinho, a gente tinha todo. Uma argumentação mercadológica, que, quantas crianças tem no Brasil, o mercado, aquela coisa que a gente já conhecia, de história em quadrinhos e tudo. É, falamos da possibilidade de fazer animação, essas coisas. E, e não mostrei nada, né? E na hora, no fim da reunião, ele falou, tá, legal. E agora? Eu falei, não, quero mostrar... Para ele. É. <laughs> ele falou, Mas, mostrar o quê? Aí eu peguei uns desenhos bem grandes que a gente tinha feito e... Que era para chamar muita atenção, e aí botei em cima da mesa. ele aí Foi interessante porque o... ele olhou, olhou, não falou nada. Juntou tudo e saiu da sala. Com as suas coisas. É. Aí ficamos <laughs> lá, né? E agora? Eu e agora? Será que o cara roubou nossas <laughs> coisas? <não>, eu, <tava risos> eu, eu pensei assim, que reação é essa, né? Aí, ele voltou com a outra pessoa da. da da equipe deles, viu que bacana, né? Que legal, você acha que dá, né? E aí as coisas começaram a deslanchar. Claro que a velocidade que a gente deseja não é a velocidade da realidade, porque uhum. tudo envolve, né, negociações sim, sim. mercado, tal. E outra, o Ayrton Senna tava começando a profissionalizar lá a turma dele. Então tivemos que esperar isso. E... mas mas desde o primeiro momento ah, foi tudo muito bem aceito, muito bem visto, porque não era não era um desenho que a gente estava querendo mostrar. Era um projeto, era um, um projeto em um meio de comunicação das ideias dele, né? Uma referência dele. Uma referência dele, dele. E como que foi o primeiro encontro com o próprio Ayrton ah, Senna? Então, foi bacana também, foi um, para mim foi uma emoção, porque ah, depois que a, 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 tudo começou a, a andar ainda não tinha Ayrton Senna no, no circuito porque ele estava correndo ele era corredor de Fórmula 1. sim né? impossível até é, então, e mas a, a gente trabalhando para fazer as coisas acontecerem e numa dessas eu, voltando um pouquinho antes de eu conhecê-lo teve durante essa esse período que a gente estava já mostrando o projeto todo teve o aniversário dele e aí, é, eu peguei uma foto, foto mesmo, e eu fiz um ceninho abraçadinho com ele na foto. Desenhei o ceninho na foto, a gente pintou bonitinho e pedi para entregarem para ele. Olha, quando ele estiver no Brasil, entrega esse presente de aniversário, tá? E foi. E ninguém mais falou nada, entregar, acho que entregaram. E, e, e aí numa dessas reuniões nós estávamos na reunião e acabou a reunião e a pessoa lá encarregada falou agora tantinho que a gente tem um negócio para falar ainda e eu tava louco para ir embora pô é, já era meio tarde assim <laughs> falei "Porra, tem que esperar vou esperar então, aí voltou e falou assim vamos, vamos para uma outra sala porque a gente precisa... acho que vamos precisar da sala alguma coisa assim sei lá. e entramos num, num, numa outra porta que eu nunca tinha entrado e era por trás assim e subimos uma escada em espiral onde tinha um hall e uma outra porta e ela falou não é aqui nessa sala e quando abriu era a sala do banheiro tão sendo é emocionante e, e eu me lembro exatamente eu fico arrepiado até <laughs> que ele estava encostado na mesa assim sabe de pé encostado na mesa Deu um sorriso, a gente entrou e ele veio, acendeu assim, a mão e falou assim: muito prazer, Ayrton Senna. <laughs> é, isso Se é demais. Né? <laughs> tipo, no momento em que o Brasil inteiro conhecia o cara assim, de norte <laughs> a sul. Muito prazer, Ayrton c Falei, muito prazer, e dá, tipo, Pronto, fica tudo certo. E aí, atrás dele, assim, numa mesinha que tinha por trás da cadeira dele, tinha o que num porta-retratos? A foto que eu tinha dado para ele. A de aniversário. De aniversário, abraçada com, com o Seninho. Ah, que ótimo. Que legal. <laughs> ou seja, ele alguém te entregue, ele guardou, não só guardou, como emoldurou e, e colocou e na, colocou sala, na dele. sala dele. Tá. Então ali você percebeu, deu certo o projeto. Ah, sim. Ali a gente, a, a gente tinha total noção. Não tinha como não dar certo. Entendeu? Ó, claro, volto a dizer, as coisas não são assim, né? Uma linha tá, reta. Uma tá é, linha reta, é isso tal. Aí. Mas, poxa, dentro dessa. De, estica para lá, vem para cá, por que que vai fazer isso? É, claro, tinha gente muito pragmática dentro da equipe que falava assim: não, mas a gente não tem nada a ver com isso, a gente não sabe nada disso, por que, que vai entrar num negócio que a gente não conhece? Tem todo essa, né? E, e até com certa razão se você pensar do ponto de vista né, de, de empresarial assim fala pô o cara é corredor de Fórmula 1, vai fazer e era para assumir não é que ele ia terceirizar é, você estava apresentando uma, uma forma nova de negócio para ele é, ou seja isso, né? apresentando queria, queria, é, algo é, fora é, da é, corrida fora é, disso isso, né isso. que corria por fora é, mas aliás. queria que trabalhasse com ele com não ia, era assim que... ele ia terceirizar eu ia ah, fazer tá. e tal. Que vocês caminhassem juntos. É, inclusive, né, ele passou a utilizar os produtos da marca <laughs> Seninha, né? Camiseta, tudo. boné. É. Aqui, eu não sei se a, se a nossa produção consegue. Nós temos um álbum de. Inclusive, daqui a pouco a gente vai falar, Guinaldo. De tudo que a gente tem aqui são <laughs> artigos históricos. Muito histórico. Mas é, essa é uma das camisetas do Seninha, que muitos brasileiros têm. E que é uma prova de que ele realmente abraçou o projeto, né, Hidaut? É isso acho que não tinha valor para você ver ele usando uma, uma peça de um projeto que vocês desenharam. Não, isso é isso aí, cara. Pra, quando eu vejo uma foto dessas assim, é uma coisa que me toca muito, porque ninguém pediu isso para ele. Eu não falei para ele ah, faz parte do contrato, tem que ser. Não! Ele fez questão, ele abraçou a causa e isso daí eu acho que é no Japão no Japão, ou seja, <laughs> é longinho, né? Dele, Não é então. asfalto, aqui. É. entendeu? Então assim, ele, durante o, o ano de, de 94, nas primeiras corridas ele, ele usou a camiseta do Seninha, as camisetas várias que a gente fez, o tempo todo, tá? e, aí, né? e tem até uma história que a, a minha esposa gosta muito dessa história é. do, do Seninha no peito. E Seninha era um negócio dele, era, não era uma homenagem, era um negócio. Perfeito. E a Rede Globo tem patrocinadores, uh -huh. então a, a, a Globo se sentiu um pouco constrangida em mostrar o ceninha, <laughs> então não mostrava. <laughs> em dar devida importância para o produto né? por se tratar é... de algo comercial. Comercial, então não mostrava, <laughs> não, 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 não mostra, é... então a gente punha no peito e eles... Dampava. Quadrava é. o rosto. <laughs> o rosto. Ah, Por isso que tem. Nossa, será que é por isso que tem tanto take histórico do Ayrton Senna focado pode, só no rosto? Pode ser, se ele tiver de camiseta, porque ah, é. é. Demais. Mas aí, ao mesmo tempo, porque assim o Banco Nacional fazia parte da. Né? Mas o Senin era um negócio dele, particular dele. Aí chegou uma época, uma hora, que a gente falou: já sei, por que, que a gente não faz outra coisa? Vamos resolver isso. É, aí eu fiz uma camiseta do Seninha com o um Seninha assim na gola. <laughs> já não, dá, mas não vai ter como correr. Depois. E eu sei que tem uma história especial com, com, com essa gola aí. Você pode contar pra gente essa é história? Ih, rapaz, qual história está falando? tá falando? <laughs> né? Porque você desenhou isso. pra gola e isso. ele começou a usar. É e não tinha, não tinha uma coisa por trás do que você um, um significado o desenho da gola era mais para atingir talvez esse objetivo né que você estava falando era, agora era. porque a mídia é. ela abraçava o que aí ela dava o um close no é, rosto dele pra não, isso, isso, isso é. para furar é. a crise. É. É. exatamente isso. só que daí claro o marketing juntamente claro a, a, a criação pensou exatamente no que pera aí vamos resolver esse problema é, é vai aparecer aí. a mídia tem que e aparecer. É onde colocou aqui agora ah, bem bem certo. inteligente bacana é, é isso aí foi <laughs> pensando nisso sensacional e aí a gente queria que, que na, na nossa ingenuidade porque eu era novinho então, a gente achava assim não Galvão Boi não vai falar vinho, <laughs> é, vai ser tem, tem uma limitação e não, é, na, na claro que né? ele não ia falar ele é. estava na Globo não ia falar é. e a gente viu que as coisas não eram bem assim e tranquilo ninguém ficou aceitou né? e acabou está é. certo mas o que, que a gente fez eu combinei com ele na corrida e a gente conta essa história mais para frente que a gente ia colocar uma bandeira na torcida, <laughs> lá no setor G, do outro lado, na, na, na reta oposta. Uma bandeira, a bandeira, cara, tinha. Era é o tamanho assim de um quase que meio campo de futebol. Interlagos, é, isso? É, Interlagos, Já tá. Tá. A, a minha equipe mesmo, eu e a minha equipe Pintamos com a mão a bandeira com Qu a cara Qual a medida dessa bandeira? Eu meio campo de futebol, ah, imagina era, o tamanho desse era negócio enorme. Era enorme, ou um pouquinho maior Que a área, assim, sabe? Que a área Caramba. Era grande a bandeira <laughs> A gente enrolou, levou lá Tanto que nessa corrida a gente não quis cair no box Aquelas coisas de, de, de Hospitality Center, a gente ficou lá no setor de G para abrir a bandeira E eu combinei com o Ayrton Uma combinaçãozinha assim, simples Da minha parte, pelo menos era simples que ele ia ganhar a corrida. É, viu? Você não precisava nem muito esforço. Você ganha a corrida e aí você para aqui na frente. Que eu vou abrir o bandeirão. Que eu abro o bandeirão e aí a Globo vai mostrar o bandeirão. Sensacional. E aí, aí a gente levou o bandeirão para lá. Tem foto do bandeirão. E deu certo nesse dia. Não, o bandeirão deu certo. Mas aí ele ganhar a corrida, não. Não, ele ganhar, Deus. E você acompanhar. Aliás, esse bandeirão não é o um, um mesmo bandeirão que o Senna Corintiano, o Roxo? Não é. foi o mesmo bandeirão que a torcida do Corinthians abria no Pacaembu? Exatamente. Era o mesmo? Era o é. mesmo? ou você chegou a produzir outros? Não, pelo amor de Deus. É, dá, <laughs> dá muito um trabalho. trabalho. Não, né? A gente acabou com as latinhas de tinta da, da zona norte de São Paulo. Sério? Não estou brincando. Acabou. Eu Acredito. É, vai tinta. Hein? Era grande. A gente pintou na, na no quintal da casa dele, a casa do Ayrton é. Senna. Então você virou brother dele, assim, ah. de acompanhar ele nas corridas. Você viajou bastante com ele? Não, não. Não, eu não tive. É, é, foi muito pouco tempo de corrida. A gente teve um tempão antes. Desenvolvendo, mas daí eu não viajei porque estava desenvolvendo. A partir daquele momento eu falei: bom, agora eu vou, né, vou acompanhar. <laughs> mas não deu tempo. Né? Eu queria ir para Mônaco, principalmente, ver ele correr em Mônaco, porque é o rei de Mônaco e tal, mas não deu tempo de ir. Mas aqui no Brasil foi bacana, a gente foi no box, entrou lá, viu tudo pertinho, imagina se você tá não não é você estar tá no box da Fórmula 1 do lado do carro está junto com quem com, nova. <laughs> com o maior e, e naquela época né na verdade assim os mais novos não não entendem a idolatria que o Ayrton Senna tinha para o povo brasileiro é, naquela época uma coisa, é uma coisa eu acho que depois do Ayrton Senna eu acho que o Brasil não teve mais é uma opinião minha pessoal eu acho que o Brasil não teve nenhum esportista ou nada que unisse mas o Brasil, como o Ayrton Senna em pessoa, uniu o Brasil inteiro. Eu acho o seguinte: o Brasil sempre foi aí um, uma, uma referência de futebol, né? Tinha muito. Então se falava muito em futebol, futebol. O Ayrton veio romper isso. Ele veio trazer um novo esporte que, na verdade, é. não tinha espaço aqui tanto significativo, né? E, e realmente deu um ânimo nas pessoas. Inclusive até hoje, até confesso para vocês, quando eu ouço a música, né? a, o tema da vitória, hum? que é referência. <laughs> que ficou referência, porque é, não foi feito, pra não, ele. não foi feito para é. ele, mas essa, essa música pegou de uma tal maneira uma, uma imagem do Ayrton Brasil, Ayrton brasileiro, o Ayrton da Silva, que mexeu e mexe até hoje com as pessoas, Não, né? acho que eu não, acho que isso Não tem é, quem não se emocione. Não tem como, uma não música, tem. Né? Que é uma coisa Bom, vou, agora como começamos de trás para frente, hum. né? Após aí a passagem do Ayrton, né? É... o projeto Seninha ele foi abraçado também pela família do Ayrton para dar essa sequência, né, que até hoje, como você disse aí, acontece e acontece com um brilhantismo aí entre crianças, né, entre toda essa, essa, essa garotada que não conheceram o Ayrton, mas tem o, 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 o Seninha como uma referência também. É, como é que tá esse projeto? Como é que como é que foi passado após a morte do Ayrton? É, a gente fica até lembrar desse desse momento é, é bem difícil sim sim porque tava, a gente estava no auge do, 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 do projeto eu tinha ficado amigo dele perfeito né? é, é, até eu lembro inclusive do, do, do último a última conversa que nós tivemos Antes, como foi foi por telefone e foi uma conversa assim que até hoje me toca muito é, é muito é, significativa mesmo até para mim pessoalmente muito e para o projeto também é, eu, teve um dia que eu estava dia 19 de abril lembro exatamente o dia estava no estúdio na minha mesa e tocou o telefone e a secretaria disse olha o Angelo quer falar com você eu falei, ah, o chegou voltou não, não. Ele falou, não, ele está ligando para você. Ele passou a, a ligação. Eu falei, "Oi, Ayrton, tô... está onde, né, meu? Ele falou, não, eu estava tô... na Europa, acho que, não sei se estava em Paris ou, ou já estava em Londres. E ele falou, não, eu estou te ligando para... Está né, tudo certo, estou aqui trabalhando e tal, mas eu estou ligando para te falar uma coisa, o projeto do tá está dentro do meu coração, Tá? Eu estou aqui, estou trabalhando na Europa, corrida, essas coisas, mas estou é, com vocês, o pensamento está aí. Tá? E o que você precisar, você pode acionar, todo mundo. Não tinha celular ainda, aquela coisa. O pessoal me acha, o que você precisar, você fica tranquilo. Porque é um projeto que eu tenho no meu coração e eu estou com você. E ele falou exatamente isso. Eu quero que você entenda uma coisa: onde eu estiver, olha só, essa frase para mim é: onde eu estiver, eu estarei sempre do seu lado e do lado do Seninha. Nossa, é realmente profundo. E nesse dia, vocês desligaram o telefone. Foi a última vez que eu falei com ele. Foi a, a frase que ele deixou para mim: onde eu estiver. Aí eu fico imaginando assim: ele deve estar aqui, cara. Está aqui com a gente. Salve, salve, Está aqui ele, passando. A, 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 admirando o trabalho que foi feito para passar não só as ideias dele como pessoa só porque eu não eu não acho que é só isso mas aquilo tudo que tinha por trás os valores a família a sabe preocupação com a educação o Instituto Ayrton Senna que é, é, é realmente um é. que foi apoio. feito depois Sim. mas sempre é embaixo da, da, das propostas e das ideias dele né? Então é um momento para mim muito marcante e, e que eu guardo assim com muito carinho dentro do coração esse, essa, essa frase que ele falou e sempre me guiou para continuar. E mesmo depois é, falei, não, o projeto tem que continuar. Tanto que fez vai fazer ano que vem 30 anos. 30 anos, 30 anos. Bom, é. vamos agora sair da parte final, vamos para a parte inicial. Então. É, na, na, verdade, na verdade eu fiquei interessado bastante, Aguinaldo, porque Sim. você fez a pergunta e ele contou dessa última ligação do Ayrton. Sim. É, você continuou com esse projeto e você continuou desenhando é, a, a, pilotos da Fórmula 1, conheceu, continuou acompanhando. Como é que foi o seu interesse pelo automobilismo... É, se desfez? Como é que foi? Não, não imagina. Não, na verdade, eu, eu acompanho a Fórmula 1 desde 10 anos de idade, que é quando começou na TV. Uhum. Assim, eu achava fantástico aquele negócio dos carros e tal. Não, e eu, menino, eu queria viajar o mundo, eu tinha vontade de conhecer o mundo. E a Fórmula 1 era cada semana, em <laughs> uhum. um continente ou é, alguma é, cidade, em país, né? País, é aí eu ficava olhando como que eram as casas em volta do, é, que era, para mim aquilo era uma coisa que me, me levava para longe, assim. E, e acompanhei, então, acompanhei o Emerson futebol de, né? Depois acompanhei a, a década de 70 com o Emerson, depois veio o Piquet na década de 80, 70 e 80, e finalmente com o Ayrton, mas assim, tive muita sorte de começar já com o Brasil sendo campeão, né, quer dizer, Emerson sendo campeão e a gente ter toda essa linhagem de campeões pela frente. Fora os outros rapazes que entraram, que também fizeram muito bonito. Perfeito. Né, N não dá para dizer porque você ser um dos 20 melhores pilotos do mundo não é para <laughs> qualquer um, né? Não é para qualquer um. Não, então não vem com essa história de que ah, o fulano entrou e não fez nada, pô. Entrou, cara. tá lá <laughs> participando. Certo? É. Pergunta para o Drogovic se ele não quer entrar. Tem seus méritos, né? né? Porque ele está lá na <laughs> fila e não entra. Não é. Claro, por várias razões lá, mas tá doido para entrar. Ser campeão é outra coisa. Então, assim, a gente tem que valorizar muito isso. E eu acompanhei tudo isso. E olha só que interessante. Durante toda a minha vida, acompanhei e nunca tinha ido no autódromo. Nunca. Nunca tinha ido lá ver. Sempre por TV, sempre, sempre acompanhando. Sempre por TV mesmo aqui, uhum. quando era aqui, depois foi pro o Rio, né? Depois voltou para cá. Uhum. A primeira vez que eu fui a Interlagos ver uma corrida de Fórmula 1 foi a convite de quem? <laughs> que fantástico, fantástico. Chique, que que isso? É, bacana, amigo do, homem, já, né? é, <laughs> amigo do homem, né? Amigo do homem. E aí você conheceu, passou <laughs> isso, continuou com o projeto, conheceu sei não. que você conheceu Schumacher também sim, sim. então aí eu conheci, comecei a, a frequentar né o ter conhecido o Ayrton abriu muitas portas e, e a Fórmula 1... então assim durante esses anos todos poucas corridas no Brasil eu deixei de ver ultimamente o ano passado não o passado eu acabei não não indo mesmo mas assim poucas corridas eu acabei não indo o resto todas eu porque Fiz amizade com repórteres, com o pessoal da, da Renault, que era que né, o motor que dava motor, uhum. da Williams. Sim, uhum. sim. E, então, assim, sempre lá, sempre no, nos bastidores ali, entrando. Né, o entrão ali, o furão. Imagina o acervo de foto do Hidalgo, hein, Aguinaldo? Ah, tem, tem, tem muita coisa, né? Tem, Schumacher, tem Vettel. É, Todo mundo. Verstappen, Verstappen, por exemplo. Verstappen. Sim. Também. Tem. Olha, só vai atual. deixar o Verstappen de fora. Não né? pode, né? Sensacional, né? O moleque está mandando bem aí na Fórmula 1. Hamilton. Hamilton também. É, Hamilton. Você desenhou o Hamilton, né? Não, eu fiz só uma homenagem para ele. Homenagem. Até depois vocês colocam. fiz uma homenagem para ele, ele no sexto título dele. Né? Eu, pô Piloto fantástico. A pessoa também... Cheio de ideias, cheio de coisas. Eu falei, ah, tem que fazer. E eu fiz. Mas foi uma homenagem, não foi um personagem, não. Foi para dizer para ele que a gente está acompanhando e tem. É um carinho muito grande carinho do grande. povo brasileiro também, inclusive. Bom, com certeza. Hamilton foi é, receber o título de cidadão brasileiro sim, na Câmara. E ele sempre mostra um carinho muito grande com o e Brasil. E se né? manifestou já publicamente é. também o, a paixão por Ayrton Senna, não é? Com a certeza, referência é dele, acho que nenhum deles... É, eu é, acha, <laughs> nenhum, é, é Todos <laughs> têm o Ayrton como referência, <laughs> Todos né? têm. certeza. Então, assim, Schumacher é a mesma coisa. Mas o Schumacher eu fiz... Foi eu conhecia conheço ainda o pessoal de uma revista francesa e eu propus para eles de fazer uma historinha de duas páginas da última corrida porque o Schumacher ia se aposentar era Sim. a última corrida Sim. dele eu falei pô vamos fazer uma homenagem para ele. eles toparam e eu desenhei a, a, a historinha inclu, até o texto foi em francês porque a revista é francesa tem que ser e aqui no, na, na, na corrida do Brasil a revista já já estava publicada eu imprimi bem grande e entreguei para ele, pe pessoalmente. Uhum. Ele até engra achou engraçado. Falei, postar tá Me entregando mas só em quadrinhos em francês, eu sou alemão. Né? <risos> Verdade. <risos> Aí expliquei que era a revista. E foi um momento também bem bacana, porque a gente tem uma imagem, né? tinha uma imagem dele, eu tinha essa imagem, que era um, uma pessoa mais. Até porque durante esses anos, quando eu ia. Interlagos, ele era ele tava muito rápido, ele era um cara mais todo mundo queria falar com ele, ele passava sim, sim. muito rápido, então Fala, nossa ele é meio era assim, mais badalado meio, né? Bem fechado, tal. Então, cara, o dia que eu conheci ele pessoalmente, outra, outra coisa, outra coisa, sabe? É, ele, ele tinha hora, tinha não sei o quê, a, a assessora dele falou, não tem que ir porque tem uma reunião, não, vai correr, vai treinar. E ele falou: Não, peraí, mas eu quero tirar uma foto com o negócio. Aí tá? ele quis tirar a foto. Quer dizer, obviamente ele sabia que eu queria tirar foto, né? <laughs> mas ele foi muito solícito, assim, então quebrou essa imagem do, do cara frio e tá? tal. Não, Schumacher era um, um cara bem bacana, e ainda é, pô, tá aí, né? Tá certo, tá certinho. E fez história e, e realmente deixou um legado muito bacana aí na, sim, da Fórmula 1 é. e, e como ser humano também, legal. Humano. E saiu da Fórmula 1, continuou trabalhando também, participando de vários seriados. Sei que você, antes de tudo, já trabalhava com o grande Maurício de Souza. Sim, Sei sim. que você tem participação importantíssima na criação dos personagens do Castelo Rá-Tim-Bum. Não do Castelo não, do Hatimbu do anterior, anterior que que na verdade eu trabalhei lá lá era uma maravilha porque a, a gente trabalhava com, com educação e com conceitos assim então a gente tinha muita liberdade quem quem que era o diretor ó oh, tá sempre bem acompanhado estou aqui com vocês <risos> <risos> obrigado o Fernando Meireles Fernando Meireles era diretor da, do, do núcleo do e eu trabalhava com ele também então tinha ele tinha Flávio Del Carlo que era um outro grande animador e a gente podia fazer praticamente o que quisesse a gente Liberdade. podia criar coisas que legal. sabe ah, era uma delícia então, a, a gente enlouquecia e depois ia, <laughs> né, vinha trazendo para alguma coisa mais palpável. E podia usar a técnica que quisesse dentro da TV cultura. Dentro. Isso, na época hum. educativa, né? É, então, assim, uma TV tinha recursos que a gente não ia ter numa produtora. Uhum, então, a gente claro. podia usar o que quisesse. Então, era muito e, legal. E sei que você participou também. Outro desenho que fez parte da minha infância foi o Cocoricó também. O Cocoricó, quando começou, eu estava lá. Eu não fiz. A, nada na produção do Cocoricó, mas eu estava ali no... No meio com a galera. No meio com a galera. E né? também a gente tem até aqui um... Um bonequinho, você participou de muitas campanhas publicitárias. Fiz muita coisa. Quem lembra desse bonequinho aí do, <laughs> da Loja 100? Pode pegar aí, por favor, pode pegar. Aqui, <laughs> um abraço para o Domingos, aqui o Domingos também nos acompanhando, é... viu? Diretor aí da Loja 100. Um grande abraço ah, aí para o Domingos. Maurício Gardenal <laughs> era, era o diretor de marketing. Isso, o Gardenal, conheci ele. Eu nem sei se ele ainda é o diretor de Não sei de marketing, também, não mas sei, mas. Um abraço para o Maurício Gardenal, é. que é da região, né? De, de salto, E salto, isso é região nossa aqui da é, região. E trabalhei muito tempo com a loja 100. Esse é o maquinista, não é? é não, não, não. E, e olha só, <laughs> o, quando quando começou a, a se usar computador no Brasil, é, eu fui um dos primeiros a usar computador na produção de filme publicitário. E o primeiro filme publicitário que eu fiz, e, e, eu não sei se foi o primeiro da, mas que foi um dos primeiros foi da loja 100. E nós ganhamos o profissionais do Anos da Globo. Pô, que que é vida legal, legal, bacana. Que bacana. Né? E, e, e para você ter uma ideia, o computador era tão... Né, tão lá no começo uh -huh. que o Photoshop não tinha sido inventado. <laughs> e vocês desenhavam como por lá? Como faziam as animações? Ah, tinha outro... outro, programas. outro de desenha, desenhava na, no papel uh -huh. e, e também não dava para escanear. Certo. Então a gente digitalizava com uma câmera VHS <laughs> É, tá, e aí ia criar um... VHS, uma câmera VHS, num tripé, a gente punha o desenho na parede, digitalizava e pintava com um programa que eu não me lembro o nome. Era tão estranho o programa, que, tão, tão pobre de recurso, que não tinha antelhas, então ele era todo quadriculadinho, assim, sabe? Sim. Então, e para que não ficasse assim, a gente digitalizava, fazia isso, pintava. Aí punha num outro programa que eu esqueci também o nome, porque não existe mais. E para não ficar assim, a gente dava um blur. De, depois uhum. de pronto. Dava uma desfocada. Uma, uma desfocada. <laughs> né? Técnicas. É, Muito bom. E aí saiu essa, o comercial. E depois só, usa, só usei é, é, computador e tudo para fazer várias propagandas. Da loja 100, sapatos infantis, clean criou o logotipo, o personagem, a gente fazia todos os, todos os filmes, acho que uns 30 filmes deles. Mas já tem muitos filmes também. Né? E propaganda. Bom, e, é, Bom por favor. Não, e na verdade eu acho muito interessante isso, Aguinaldo. Ele falou de como era a tecnologia naquela época. Uhum. E hoje, Hidalgo, a gente tem inteligência artificial Exatamente. fazendo as coisas. Nosso produtor, nosso diretor do nosso programa aqui, o César, gosta muito de inteligência artificial, ele gosta muito desse tema. É, como que é para uma pessoa, vou dizer, um profissional raiz, um desenhista raiz, uma pessoa que desenha a mão, que inclusive daqui a pouco eu quero que ele se puder, claro, ter a honra de ter um desenho do senhor Hidalte aqui para o nosso mas programa. Mas com muito prazer. É, mas pô, hoje a inteligência artificial tá aí, tá aí, tá criando personagens. É é genuína até certo ponto não tem sentimento porque não tem ninguém por trás até tem, né, nas é, ideias o é. que, que você tem a falar sobre isso? você acha que um pouco dessas criações humanas elas vão ser perdidas com o tempo? sim, com certeza mas, pensa bem pensa bem é, você tem certas coisas que você faz só porque você não tem outro recurso para fazer você preferia não fazer. Certo? Antigamente você fazia tudo a pé porque você não tinha carro. Exatamente. <laughs> né? Você não deixou de se locomover, você, você melhorou a sua locomoção. Então tem certas coisas que a, que a para mim, posso estar eu não sou especialista nisso, mas eu posso estar muito enganado, mas eu a, a minha concepção de inteligência artificial nas artes é isso. Ah, você precisa de um fundo aqui. Por que, que você vai ficar três horas desenhando um fundo? Você pode falar assim, faz um fundo aí para mim. Beleza, ela vem que faz. Por quê? Porque é um fundo decorativo, uma coisa que. Certo? É, como você falou, não precisa de alma. Né? A, a inteligência artificial não vai ter estilo. Você não fala assim, faça no seu estilo, ela vai ficar assim. <risos> <risos> é, é isso aí. Né? Você pode falar, faça no estilo, sei lá, neo. Né? Da... Neoclássico. Você sabe. vai ter que alimentar isso com alguma. Não, ela alguma já forma. se alimenta. É, por mas... isso que ela é uma inteligência. É, sim. Tá? Ela é. Eu acho que ela é uma captadora de dados e ela sabe. Né? Formular isso. Formular isso através do que já acontece. Você fala, mas a gente também não é assim? <laughs> a gente também é assim. Só que a gente não tem tantos dados quanto ela. O que, que a gente tem que fazer? A gente Não, não dá para você compilar tudo e, e espremer. Então você tem que ser botar a sua alma o seu estilo e para mim por exemplo eu sempre achei que estilo é o limite da sua capacidade oh. anotou produção filosófico é isso aí tá certo ah, coloca então... tudo para pensar Redout Cortella aqui no nosso programa muito bom é, é muito bacana isso né Guilherme? bom Redout falamos aqui puxamos a história tudo mais mas eu sei que você agora abraçou uma cidade para morar para falar assim, essa é a cidade que eu escolhi para morar. Indaiatuba. O que te trouxe aqui em é Indaiatuba? <risos> <risos> para termos aí uma pessoa tão significativa aqui na nossa cidade. Pô, obrigado pelo significativo. <laughs> Não, na verdade, a gente escolheu Indaiatuba. É, é, eu, eu nasci em Lins, fui muito fui menino para São Paulo. Uhum. É, e morei lá a vida toda. A minha esposa nasceu lá, nós casamos e estamos ficamos morando em São Paulo nós fizemos a vida lá de uns tempos para cá a gente tinha, tinha umas ideias até meio malucas assim, porque que a gente não muda sei lá mora seis meses em cada cidade <laughs> <coisas> assim. <laughs> porque porque dá, durante esses de, de 25 anos para cá será quase 30 anos para cá eu trabalhei o tempo todo em casa com, com mas era nem home office. Era... Quanto mais o computador ficava menor, menos eu tinha vontade de montar um estúdio. Uhum. Sabe? Eu falei: não, para que eu vou montar um estúdio? Por que, que tem que sair de casa de manhã voltar? Desnecessário. Desnecessário. Né? Teve até uma época que eu ficava meio assim, escondia. Falei, não, não, tem um estúdio. Então eu falei: não, é o contrário. Sabe? É, é, eu sou cap... tenho uma capacidade extraordinária de fazer coisas em casa. Isso requer disciplina, requer. Sabe? Que você. Tenha controle das coisas, seu tempo tá Então, assim, é um valor, não é um. Eu falei, vou ficar, vou fazer isso. E, e, e ficamos. Tanto que na pandemia não mudou nada, então de trabalho para uhum. mim. Você estava internamente é. trabalhando normalmente, desenvolvendo seus projetos. Isso. Tranquilo ali uhum. dentro. E aí, com essa ideia da gente morar seis meses, ah. <laughs> três meses em cada lugar. <laughs> Não, a gente eu até brincava com ela falando assim, por que vamos para o interior do, da Paraíba, numa cidadezinha para a gente ver como que é a vida lá, para a gente conhecer as coisas. <laughs> claro que nós nunca fizemos isso porque as coisas não são assim. É. Mas a gente resolveu sim que poderia ter uma outra vida menos agitada. São Paulo começou a ter muita é, trânsito, é para ir no dentista era uma hora e meia para ir, uma hora e meia para voltar, ah. essas coisas ela fala vamos vamos tentar quem sabe a gente mora em outra cidade e fomos pesquisar fomos... pesquisamos até Porto Alegre Curitiba é... aqui por perto todas aqui Campos do Jordão quase mudamos do Campos do Jordão não que as cidades fossem ruins mas não era exatamente aquilo até que conhecemos Indaiatuba. Indaiatuba foi uma junção de, de co... pequenas coisas né? até até falando esses dias são pequenas coisas que separadas elas têm um valorzinho assim mas quando você junta fala pô sabe até por exemplo falta a cidade ser plana assim perfeito só é isso, isso aí. Né, só isso não é um valor assim ah vamos lá porque não mas ela é plana é, sabe ela, ela tem uma infraestrutura ela não é longe de São Paulo né ela é grande porém não tão Pequena. É. Ela é grande, tem tudo aqui em volta, é, tem, é perto de Campinas e tal, mas a, o clima da cidade, é né, aquilo que você respira, é bastante pequena, as pessoas falam bom dia pra você e tal. Então e... posso dizer pra você que você veio para passar seis meses aqui em Datuba e... e já tô há dois, <laughs> anos. Já tá há dois anos. Aí você chegou em Datuba, o que, que go... o que mais que você gostou aqui da nossa cidade? Assim, você fala, olha, eu cheguei em Datuba e eu vi isso. Putz. Ah, foi o parque. Parque lógico, tanto que a primeira vez que a gente andou aqui, uh, a gente andando de carro, eu, eu falei para a Adine, Adine minha esposa: Nossa, olha só, esse pessoal mora perto desse parque aqui. Que bacana isso, né? Seria bacana, legal você poder andar. Você tem qualidade de vida, parece boa. E, e não é um parque abandonado, assim. As pessoas usam o parque, não é que é, tá lá na cidade, não a cidade tá no parque, né? Então, e aí, hoje eu moro no parque. Tá, <laughs> tá vendo? Só. Hoje você mora no parque, faz exercício, faz as caminhadinhas lá Todo também? Todo dia. Todo dia? Todo dia. Vê as garças, passa por lá? Tudo. Agora tem sapo também. Tem <laughs> eu não sei porque começou, não tinha mas tem agora tem tudo essa época de chuva é. é os sapos que ficam perto na no rio ali ali embaixo no córrego eles acabam subindo para é pra... a verdade é que a cidade é tão boa que até é. os sapos subindo para é. é <laughs> todo, tá só... todo mundo vem pra cá. <laughs> não não mas não mas não é como uma praga Estou dizendo assim é... É, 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 o parque ele é muito ele tem vida própria, tem um vida própria. É um ecossistema muito importante para a é cidade bacana. com certeza Você sabe que ele é em linha reta o maior extensão territorial do Brasil ah é, é. mais do que Santos em linha reta, sim. Olha, e vou ele... dizer mais, hein? Ele tem a idade do Seninha. Ah, <laughs> é por isso que eu gosto 30 de andar no é... Parque Ecológico. Olha, eu gosto mais de, 30 de, de pegar de. a bicicleta e até o fim, até a ponte lá e voltar. Quem sabe a gente não possa comemorar o aniversário dos 30 anos do Seninha no Parque Ecológico? A aí fica a ideia em produção. Aí tá aí, lançada a ideia. É, é... é a verdade é essa é. também, porque se o pai do Seninha está em Dayatuba... O pai leva o filho. É. Então Com o Seninha ainda é em é. Hoje o Seninha mora em Daiatuba. Mora em Daiatuba. Ah, <laughs> que ótimo. Que legal. <laughs> Não é? Não, e é uma cidade esportiva, né? <laughs> tem, tem o velódromo, tem uh, skate, tem a. BMX. As pistas de caminhadas também são lá. Centros de caminhada. Centros esportivos, nós temos muitos centros esportivos aqui centros também. esportivos. Isso... É uma cidade esportista, É, assim, é uma gosto. cidade que tem feito. Inclusive, é. a cidade ela é um dos destaques é, dos Jogos Regionais né, que acontecem no interior hum. paulista. Indaiatuba é uma das lideranças aqui nessa, nessas modalidades. Olha Muito só. interessante. E olha só. Quando eu fazia os filmes da loja 100, ah. eu vinha nas reuniões da loja 100, certo? Isso na década de 90, 91, 92. Eu vim aqui e eu passava aqui na frente de Indaiatuba e não se via a cidade. <laughs> você ia até o centro da cidade sair, é isso? Não, eu passava na estrada. Ah, na estrada. Beleza. Mas não estrada. dá para... Né? Você né? não tinha é, a dimensão hoje, disso. Hoje você vê a cidade ah, lá. Ah. Ela está lá, tem o parque industrial lá do outro lado e tal. Uhum. Naquela época não, era a estrada e a placa em Indaiatuba. Né? Mas você não via a cidade, você não tinha. Eu achava tanto que a gente achava que era uma cidade menor. Né? Quando a gente conheceu que muito bem. É muito bem. Bom, eu bom. tenho, eu, tô, eu sei que o nosso tempo já está estourando, é mas eu <laughs> tenho uma pergunta e até vou querer, gente, eu não posso sair daqui desse programa sem um desenhinho hein? Não. <risos> <Ele> <risos> Alô tá produção. Com desenho. Mas eu tenho uma pergunta também que eu espero que ela possa não apenas conscientizar também o jovem que tem o sonho de ser cartunista, desenhista no Brasil hoje. Porque você se tornou um profissional desse ramo numa época em que os quadrinhos faziam um extremo sucesso. Isso. né? Então você tinha a turma da Mônica bombando, você teve muito sucesso na criação do Seninha, os desenhos eram fortes, as <laughs> histórias em quadrinhos elas eram fortes no país. Hoje a gente. O consumo do livro. É, já não é tão forte. Inclusive, esses dias eu vi uma notícia que me entristeceu muito, que foi o fechamento de mais uma livraria cultura, é que, se eu não me engano, não tem mais. É. Definitivamente acabaram as livrarias. Acabou, libra... Acabou todas. Quase. Se não estou Isso enganado, é acho que acabaram. Fecharam todas as livrarias culturas. Então, assim, é complicado ser desenhista. É, você precisa se atualizar. E até no ponto de vista financeiro mesmo, você com certeza muito muito realizado, eu imagino, mas ser desenhista hoje no Brasil dá dinheiro? Dá. Claro que dá. Como como você precisa ser bom no que você faz e além de tudo, você precisa entender o seu mercado. Certo? Se você você falar assim, ah, ser motorista de táxi dá dinheiro. Você vai ver que tem quem ganha dinheiro, quem não consegue ganhar dinheiro, porque não, não é só pegar o táxi e sair por aí. Mesma coisa, você quer ser desenhista. Hoje em dia, inclusive, pensa bem. Quando eu comecei, não tinha escola. Você não tinha escola de desenho. Era pouca escola de desenho. E ou caro, né? Ou pouca né? e cara. E, então, assim, o que, que você fazia? Como é que você aprende? Você, ah, você tem muita. É, revista para fazer tal, mas para você chegar naquele nível era muito difícil. Você tinha que entrar por uma porta, uma brecha, qual fosse, ap aprender do jeito que desse para aprender, que é o que eu acabei fazendo. Né? Eu fui fazer estágio num, numa produtora de desenho animado, falei, eu vou aprender tudo que tem que aprender aqui, e de lá pulei para o Maurício de Souza eu falei, tem que ir no, A gente já fez faculdade. É, falei, não, já aprendi, agora agora eu vou me profissionalizar. Tem que pular, tem que dar agora, aquele pulo pós-graduação. É, eu falei, não vou ficar certo aqui. Então assim, mas tem que... tinha que eu tinha que colar no bom, quem é o bom aqui? Fui lá, falei, quem que é o? aí tem que ficar ali no cara, tem isso que ficar. Né? Hoje não precisa disso. Hoje tem muita escola, tem faculdade, você pode aprender animação, você tem game, tem. Você não tem gibi, mas tem game, tem. Sabe, tem muita coisa para fazer. E você tem, cara, você pode fazer aqui no seu, seu celular, você pode fazer com a mão, se você quiser. Sabe? Então, assim, quer aprender, tem como aprender. Quer fazer? Tem como fazer. O recurso está mais acessível. O mercado está mais difícil, claro. Se tem mais gente fazendo é mais Com difícil, certeza. certo? Mas o, que, que, é, o que, que é mais difícil? Você não conseguir no, entrar no mercado fechado, porque é muito fechado, ou tem um mercado aberto e tem mais gente disputando. disputando? Disputando, é a mesma coisa. Então, assim, não muda muito, muda a estratégia. Mas se ó, você aí você quer aprender, você quer fazer, vai. Acredita. Ayrton Senna, vamos falar disso. É, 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 exatamente. Certo? Não importa quem você seja, com a sua oposição. Se você acreditar no que você quer, você chega lá. Então, sabe, é, vai lá, vai fundo. Molecada, desiste não. não é? Pensa bem, ó, a gente tem a. CC, como é que chama? A, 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 a maior feira de, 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 de cosplay e tal, uhum. que acontece anualmente em São Paulo é, é mundial. Cara, o pessoal se veste, tem anime, tem. Tem muita gente, tem público tem, tem, gigante. Tem de tudo, é. E o quadrinho não morreu, não. É o contrário, o quadrinho tá vivíssimo. Sabe? A molecada está. efervescente mesmo. Tem, tem um mundo à parte de quadrinhos. Tem um. Sabe, é claro que tem que mergulhar. Né? Se você acha que vai cair no colinho ali, vai, vai ser, ser fácil. Ser, né como é, toda é. profissão, né, Aguinaldo? Como toda profissão, demanda de muito esforço, suor e, e dedicação e amor, né? É, e tem que conhecer. É, tem que conhecer. Sabe, é a sua estratégia depende do conhecimento da, daquilo que você quer fazer. Não adianta. E tem que ter estratégia. Você fala assim, ah, eu vou entrar aqui e fazer. É, é. o conhecimento está aí e cabe a cada um buscar da é. melhor forma possível, é. né? Explorar é. isso e unir realmente isso. E vou te falar. É, tem vários tipos de talento e que a pessoa precisa descobrir o dela. Eu conheço muita gente que é assim, fantástico para desenhar. Os, os desenhistas assim, mas eles precisam de direção. Então não, não, não adianta o cara querer ele ser o. Porque ele não vai conseguir. seu bam, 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 né? Não, ele é o bambambam bam, bam é, de fazer. É. Mas você tem um projeto para isso. Precisa ele, ter é, ideia, você, você tem uma ideia. Você tem que direção. levar isso, tem que ter um projeto para ele. Se isso. você der o um projeto para ele, vai sair o melhor do mundo. Muito bom. E Papo, tem gente legal. que nem é tão craque desenhar, mas sabe fazer o negócio acontecer e tal. Aí você fala, pô, é se juntar os hum. dois, né? então oh, uma aula hoje aqui. Eu, a gente pode contar com a honra de um desenho para encerrar o nosso programa? Oh, a honra é minha, fazer um desenho para Indaiatuba, a minha cidade. Ai, ah. gente, a nossa cidade, né? É, inclusive, né inclusive, Indaiatuba gente... com 193 anos, né? 193 anos. 193, 193 anos, anos já, e é uma cidade realmente que, a cada momento, vem trazendo, né? chegando bastante gente, porque... Essa cidade é uma cidade realmente de muita referência. A gente precisa fazer uma campanha reversa. <laughs> tá. <laughs> Para chegar com menos gente. É, eu... <laughs> Para tá bom, né? <laughs> Agora <eu> já vim. <laughs> Agora que você já tá aqui, já, já tá bom. Aqui. <risos> <risos> Mas tá bom. Que cresça, que cresça também com qualidade não, de vida. Exatamente. Que é, espera, é. Eu, acho né? que eu acho que é isso. A... a cidade, eu acho que ela tem esse. É, essa pegada da qualidade de vida. Uhum. Né? Então, acho que pode vir o pessoal aqui. <laughs> Vamos lá. Tudo bem, vai. Vamos encerrar é. com esse desenho, então. O que, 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 tá. que vocês querem que eu desenhe? O que você quiser. A, a inspiração é sua você nesse momento. Você que manda. Eu fico imaginando, que será que vocês querem que eu desenhe? <laughs> a inspiração é sua, o artista é você. Bom. Já que o Seninha tem 30 anos, uhum. eu vou colocar os meus óculos, porque eu já não tenho mais 30 <laughs> anos. Olha só, só para lembrar, vou fazendo e vou falar para vocês. Uhum. Quando a gente fez o Seninha, a Escola Pan-Americana de Artes fez um evento, não para o Seninha, era para o Will Eisner, lembra do Will Eisner? Fez o Spirit. Cês, cês, cês Spirit o Corsal... Spirit o... Corcel... Spirit... Não, não, Spirit é um personagem, um detetive, ah, ele usa tá. uma máscara. Então, assim, é um clássico da história em quadrinhos ah. mundial. E o Will Eisner veio para o Brasil. Eu fui lá e conheci o Will Eisner. Foi na, na Escola Pan-Americana. E quem que tava lá? tava eu, tava Maurício de Souza e Ziraldo. <risos> Ziraldo. <risos> que escola, hein? menina maluquinho. Hein? <laughs> que né? escola. Estavam os três uh -huh. ali naquele evento, mano. Bacana, e, e aí o a Mônica tava fazendo 30 anos de existência. Aí eu falei para o Maurício, né? Falei, pô, Maurício, que legal, né, cara? Você, seu personagem fazendo 30 anos, deve ser uma emoção fantástica, né? Ele falou: Olha, realmente é bacana, tal, mas aí chegou para o Ziraldo e falou assim: Olha. Sabe que o Rinaldo acertou no Senna, né? <risos> <risos> Brincadeira tal. Falei, não, mas. Aí o Zinaldo falou: ah, fez o ceninha Ele falou: ah, fez o ceninha Eu falei, pô. Aí o Maurício falou: olha, eu acho que um, um dia você vai sentir o que eu estou sentindo. O seu personagem está aí, está fazendo sucesso tal. Tenho certeza que você vai estar tá sentindo. E o ano que vem o Seninha faz 30 Exatamente. anos. Exatamente. Da mesma data da Mônica naquela época, é. agora o Seninha fazendo seus 30. Que interessante, 30. né, Agnaldo? Os três Zira... juntos, né? Os três ícones do desenho brasileiro, né? O Ziraldo. O Ridalte e o Maurício de Souza juntos. Você imagina como que é. Você imagina como que deve ser um, um café com esses caras. Que tipo de papo que de... Meu, Porque é só papo de gente brilhante, gente que Pô. faz parte da, do Lá, É verdade, não é puxar saquismo não. É gente que faz parte da da, te, da TV da cultura da cultura, de da cultura, de um cultura país. do é, país inteiro, certeza. cara. Com é o negócio é incrível. Pô, obrigado. E olha colocar a facilidade ao lado que o cara tem <laughs> <Eu> tava vendo <laughs> obrigado por me colocar ao lado desse dos feras né é, pô você tá de brincadeira cara. Cara, o cara o cara é o pai do seninho o cara tá me <risos> <risos> a história que tem a bagagem que você tem realmente é de é de impressionar e e principalmente os personagens né que fizeram parte da sua vida da sua trajetória e é muito bom eu, hoje eu, eu tenho um trabalho que é bem bacana eu trabalho com o César Cielo César Silva. Ah, nada okay. nada Nadador. Na verdade, o, o Danilo Gentili, a gente teve no Danilo Gentili. <laughs> aí ele falou assim, pô, você só faz tricampeão? Porra. <risos> é, <risos> boa, boa colocação, aí. <laughs> aí eu falei assim, aí eu, eu, o, ele me desafiou a fazer ele. E eu fiz ao vivo lá, desenho o Danilinho. Uma brincadeira, não é? Uhum. Um personagem dele. Mas desenho a caricaturinha dele, assim. E, e aí ele falou assim, não, para você não perder a sua. Né? Ele foi e pegou três troféus lá, sei lá, do que, de, que, que ele falou: eu também sou tricampeão. Aqui. Já entrou no hall. É. É. Inclusive, Aguinaldo, se você quiser mostrar aí pra nossa câmera. Opa. Que ele. ele fez também o bonequinho do Caio Castro. Sim, sim, Atenção, sim. Atenção, meninas, Caio Castro. Tá fechando aqui, fechando aqui. O vai. Caio Castro, que também gosta de automobilismo. Ele gosta. Gosta, Stock Car, Fórmula Truck, eu acompanho. Ele, ele. Quando a gente se conheceu, ele pediu para eu. A, a, a gente se conheceu. Né, de, por causa do Senin, inclusive, do Ayrton. E ele falou, pô, você não quer fazer o um, um capa meu capacete, fazer um, alguma coisa? Pô, vou fazer como se ele fosse um personagem. E eu fiz para capacete dele. Ele corria na é, Porsche Cup. Porsche Cup. É. E ele colocou o, o, a carinha do personagem no, em cima do carro. Cara. Foi bem bacana. <laughs> Personalizou o carro Personalizou com o personagem. personagem. <laughs> e aí a gente está com alguma ideia. Aí a gente fez. Ele pediu para fazer o um bonequinho. Eu fiz o um bonequinho. E hoje ele está na, na Copa Truck. Na Copa Truck. É que é uma loucura. Aqui, né? <laughs> é, uma Eu doideira. Sei, né? Não sei como é que o cara consegue. Mas é muito legal. Você já viu o tamanho daqueles caminhões? Aí, Eu né? fui lá na corrida. Não sei como que consegue ter um arranque. O motor é forte, hein? É. Eu fui lá na corrida, só que tem uma coisa. É... A curva não é, não é de alta. Ah, não é de alta. É. A curva não é de alta. A curva é sempre de baixa. E até pela altura dos caminhões e tudo mais, né? Tem todo um. Tem coragem? Ah, não sei. Depende do de piloto. É, você, o Aguinaldo é esportista, viu, Ridaldo? Que... O Agu... Aguinaldo é ciclista eu dos bons, hein? Eu gosto porque ciclista. em Dayatuba ciclista. tem locais maravilhosos para fazer um pedal, tanto na tem. parte asfáltica Isso. quanto na parte de terra. E eu adoro conhecer lugares novos. E tem lugares exuberantes aqui em Dayatuba. Estão todos convidados aí a fazer um pedal uma hora. Eu vi que você pedala também. Pedala. Faz uma... Então, olha aí. Está convidado já a fazer esse Opa, giro com a gente aí. Qualquer onde hora. você vai. Ó, a gente passa aqui vários lugares. aí A gente sai aqui, já sai lá no Limoeiro, que é um ponto histórico, né? o Limoeiro em Itu. Né, que faz divisa com Indaiatuba tem lugares fantásticos é. aí pra gente conhecer, viu? Mas é de terra. Tudo terra, tudo, é, é 100% aí. É, tem que se preparar. É. Eu, eu posso ir com vocês, mas eu espero vocês no churrasco depois. Não, você pegando no apoio tá ótimo, tá, tá tudo é beleza, feito, tá, tá, tá tranquilo. Eu também sou atleta, viu, Hidalgo? sou eu faço levantamento de garfo. Ah, sou muito bom nisso, sabia? Quase um tricampeão. <laughs> Já merece desenho já merece desenho? É, Já merece quase, desenho. é, então. Ah, que papo legal, bacana. Ó, gente, só pra ter uma base, enquanto a gente tá falando aqui, Rolando, ele tá lá finalizando o desenho, fazendo... Ó, quem sabe faz ao vivo, né? Quem sabe faz ao vivo, né, cara? Aí você vê como que... É, eu... Os, os círculos que ele faz, cara, é porque é muita experiência. Mas é tudo redondinho, certinho. O cara não precisa daquele de régua, não precisa de compasso. compasso. <laughs> é. Experiência. E você né? vai fazendo a vida inteira esse negócio, pô, dá nisso. Entendeu? Eu até aproveitar, então, já que ele tocou no assunto lá, que antigamente não tinha, né, como... Uh, isso, uh, não era o YouTube, não era nada disso que hoje tem a facilidade, né, é. de pessoa aprender. Antigamente era pelo, pela correspondência que as pessoas faziam. Tinha, se não me engano, o Instituto Universal. Não existe mais, né? O Instituto Universal mandava revistinha <laughs> é para companheiro? pra fazer desenho. Tinha. A pessoa fazia aula de desenho e mandava de pelo desenho, correio, não era isso? Era pelo correio. <laughs> Sensacional. Instituto no Universal tempo Brasileiro. Hein? Aí, tá vendo? <laughs> eu também, não que eu Sejam tão velhos. não conheço também, dá. Não, mas espera aí. Você, você, pra acumular conhecimento, não precisa ficar velho. Não, né? realmente, não. A oportunidade tá aí, né? Pra é, conhecer, é. né? Que legal, cara. Cara, fantástico. É olha. uma praticidade e experiência não, de quem facilidade faz Facilidade na tempo. coisa, né? Como bom ah. Santista, eu vou dizer, é um Pelé. É, um Pelé. <laughs> é verdade, falando em Santivo, o time do Hidalgo é o mesmo do time do Ayrton Senna? É porque o mesmo. O, o, é o mesmo. É. <laughs> eu eu não a... gosto de falar muito em futebol, mas. Vamos lá, é. O Corinthians aí é. É um time do o coração cor, da nação. O Corinthians tá né? também não tá grande coisa. É. A gente pode falar, não tem problema. Mas a nação é, é grande de vocês aí. É. Parabéns. É. Olha, sou suspeito a falar, mas é um time grande. Tá aí. Não é porque eu sou corintiano, não. Aqui, aqui a gente não torce para pra time nenhum, viu, Ridalut? Tipo, não, sei. não, né? Não, aqui o é nosso notei. time é Primavera Esporte Isso, Clube. Isso, tá também, do coração. Tá? Já foi no jogo do Primavera? A gente não. vai te levar na. Na Copa São Paulo, você opa, vai com a gente. Opa, o, Primavera o, jogo do Primavera. É o time da cidade aqui, hum. né? Claro que estamos aí na, na segunda divisão, mas. <laughs> né? da, série 2 do Paulista, <laughs> mas temos. lá <laughs> do Paulista, eu acho. Série 2 ou Série A3. Alô, a 3? Alô, produção, é... ajuda nós no Google aí. Aliás, o Primavera perdeu O ano passado, eu acho. Para Linense. Perdeu para o Linense. Vamos mudar de assunto, vamos de novo, mudar de não. Rinaldi, Obrigado pela sua participação. Vamos. Aí, ó. Foi bem. Uma hora de entrevista foi boa. Eu já acompanhei muito o primavera também com, os, não com é? o pessoal. E... É, elefante. É. Eu é. em Lins. É Linense, isso mesmo. É, o linense. elefante da Noroeste. É. Certo. O... o nosso é o fantasma daituano. Fanta... É, Exatamente. Mas a gente vai levar você lá. Não, mas eu faço questão de ir. Está oh, aí, tá convidado. Oh, já tá conosco mas, lá, não. torcendo lá. E, é, na, na Copa. Júnior? Eles jogam na Copa Júnior e também jogam a série. Aí a produção vai me ajudar? Se é a A2 do Paulista, aquela se, a série B do Paulista. Então, mas uh, o. A2 do Paulista, é a dois, hein? Não, mas a, era a era ascensão pra A2 ali, não era? Na, na é, naquela lá era. Pra A1. Um. Pra A1 um agora. É. é. A1 um é o que mas joga. Mas é o só grande. o campeão que, que é, Não, os dois primeiros só iam. Então não me ele passou. Tá não? Não. Não, não, não chegou, não, não chegou. Não chegou. Realmente não chegou. Não. Chegou. Caiu próximo, assim. Pô, pessoa... Mas estamos na expectativa aí, eu... expectativa. Primavera Corinthians, hein? <laughs> oh, aí sim, aí vou ficar de. Dividido. Não, não, vamos com primavera. Primavera, ó, lógico. Aí o Corinthians, tem... Corinthians que, que se cuide, pô. Dese... Olha, bom. gente, podemos mostrar para a câmera? Lógico. É, olha só, enquanto enrolávamos aqui, olha que, só o que surgiu um aqui. Pres... Um presente. <laughs> Vê aí se dá para fechar fecha aí a imagem sensacional um que presente é de Ridalte Dias Júnior o pai do Seninha deixa eu tirar aqui que eu estou cobrando meu rosto um presente que ele deu aqui para o Indatuba Podcast o produção vai é, colocar na moldura Pode e a gente vai guardar mesmo. com muito carinho Ridalte obrigado pela sua ah, participação bom, pela sua não. simplicidade <laughs> que legal. você é um cara incrível e não vocês são muito legais gostei muito de participar Tá? no começo estava meio assim é porque não é o meu né? mas a, o papo foi bom gostei muito do papo tá nós agradecemos de coração espero aí. que ainda a tuba me abraço tanto eu estou, quanto eu estou abraçando Indaiatuba. Sinta-se abraçado, realmente, já. E, e, e Indaiatuba receber uma, uma pessoa, uma figura que tem essa bagagem de história como você. É um prazer sempre aí, com certeza. Obrigado. Grande abraço para você e viva o Seninha. Viva o Seninha. Um abraço, <risos> Indaiatuba. <risos> Valeu, gente. Obrigado, Ridalto. Valeu, Guinaldo. Um abraço, até a próxima. Viva a Seninha. <laughs>